E aí, galerinha, aqui é o Procopis. Hoje eu vou mostrar pra vocês a minha build de 12, tá? É uma build pra você tá rushando, quem gosta de rushar, né, claro, em cima dos caras. E ela tá com um dano muito alto. Vou mostrar pra vocês agora uma atividade no heróico aqui. E depois eu volto aqui pra mostrar a build. Então, bora lá. Como vocês viram lá, né, eu tô mandando atividade. O problema de usar build de 12 no mundo aberto, no heróico, é você ser flanqueado. Vocês viram lá, teve um momento que eu quase fui flanqueado. Se eu tivesse sido flanqueado ali, já era. Então esse é o problema do mundo aberto, porque as ruas de Washington são muito largas. Então os NPCs eles te flanqueiam muito fácil. Então se você for jogar no mundo aberto com essa build aqui, jogue no desafiante para baixo, ou se for jogar no heróico, jogue com muito cuidado. E de preferência jogue com um amigo, para poder ele dividir a atenção dos NPCs com você. Agora em missão ela é perfeita, porque não tem muito para onde os NPCs correrem, algumas, né? Mas a maioria não tem muito para onde os NPCs correrem e não tem como eles te flanquearem. Então, ela é perfeita para missão, para o mundo aberto. Nem tanto, porque mundo aberto, rua grande, eles te flanqueiam muito fácil e você vai tomar nas costas se for flanqueado. E tomou flanqueamento hoje, a gente sabe que é mortal, já era. Então, vou mostrar pra vocês agora aqui a build, então bora lá. Artilheiro. Estou usando mais o artilheiro por conta da proteção extra que a gente ganha quando mata o cara. Então tá aí o artilheiro, além da munição constante, não, a cada um minuto que ele dá. E velocidade de recarga, que no caso é 50% a cada terceira recarga. E o manuseio quando eu tô parado, ele me dá manuseio, que também ajuda na velocidade de recarga, se eu estiver recarregando parado. Mas isso aí não importa muito, o que é melhor aqui é a proteção extra quando eu mato o cara. Primeira peça, Spage 12. Por que eu não estou usando a Doce Sonhos? Porque dificuldade de heróico para cima, quando você está sozinho, até que aparece inimigo. Aparece bastante inimigo roxo para baixo. Mas quando você está com parceiro, ou geralmente quando você está em ponto de controle ou missão, aparece muito pouco inimigo roxo para baixo. A maioria é dourado. E a Doce Sonhos, ela é uma Spage 12 sem talento contra os inimigos dourados. Olha aqui, ó. O talento dela. Ataques corpo a corpo elimina instantaneamente inimigos não elites. Ou seja, do veterano para baixo. Ela mata instantaneamente.
Mas esse é o problema de jogar com ela no heróico. Você jogar com ela no heróico, e ainda mais se tiver amigo no meio, não vai vir muito pouco veterano para baixo. A maioria vai ser dourado. Ou seja, você vai estar com um talento vazio. Você não vai ter talento nenhum na arma. E eu preferi a Espada 12, porque a todo momento eu tô com esse talento aqui. Eu vou mostrar para vocês aqui o macetezinho de usar esse talento do mãos rápidas. Ah, tu tá usando mãos rápidas? Tô usando mãos rápidas. Porque um dos pontos fracos da Espada 12, que é a famosa punheteira, né? É a velocidade de recarga. Porque você esvazia o pente e tem que recarregar munição por munição. Mas com esse talento aqui, vou mostrar para vocês agora aqui o quão útil é esse talento. E eu usei em várias horas lá durante a missão. E eu uso em várias horas durante muita missão aí. Deixa eu colocar um invulnerável aqui para mostrar o talento aqui. Tá. Primeira coisa que vocês têm que saber: nunca recarreguem ela. Nunca recarreguem ela no máximo, quando for recarregar de novo. Ó, vocês estão vendo que todo tiro sai crítico. Porque a 12, ela não é um tiro. Ela são quatro tiros em um só. Vocês é um estilhaço. Ó, vocês estão vendo saindo quatro danos ali. Então, sempre, velho, um desses quatro danos vai dar crítico. Se você tiver com crítico alto, claro. Ó, eu tô com crítico alto. Então, sempre um dos quatro dá crítico. Então, todo tiro meu dá crítico. Ó. Todo tiro meu tá dando crítico. Ó, quatro estilhaços, três críticos. Quatro estilhaços, dois críticos. Quatro estilhaços, dois críticos de novo. Ó, quatro, dois. Quatro, três. Quatro, dois de novo. Quatro, três. E sempre vai dar crítico, sempre. Se você tiver com 50% de chance pra cima, um desses daqui, velho, sempre dá crítico. Nunca eu dei um tiro. Ó, os quatro deu crítico agora. Só que, claro, no talento só conta como um. Mas o que importa é que um tiro dê crítico. Isso é o que importa. É que um dos quatro dê crítico. Os quatro dando crítico não acumula. Tá? Deixar claro isso aqui. Os quatro, ó, não acumula. Ó, 18, 19, ó. Deu um crítico. Mas, ó, dois críticos, 20. Subiu só um. Tá? Não acumula. Mas o que importa é que deu crítico. Então, ó, o macete aqui, ó. Você nunca recarregue ela no máximo. Porque, ó, se recarregar no máximo, ó, o talento vai embora. Esse mãos rápidas, ele é acumulativo. Ele não some o talento quando você esvazia o pente. Ele some o talento quando você enche o pente. Então é só você nunca deixar o pente encher. Sempre deixar o pente com de 7 munições para baixo, que ela tem 8, ó. Ó, vou dar bastante tiro aqui, ó. Deixar acumular até. Ele vai aumentar a velocidade de recarga, é só aumentando. Cada tiro tá dando crítico. Ó, tá aumentando. Ó, tá só aumentando a velocidade de recarga. Se eu ficar fazendo isso aqui, velho, não vai ter aquela hora de o NPC estar em cima de mim e minha munição acabou. Ele recarrega muito rápido. Ó, tá aumentando, ó. Ainda falta mais 10% aí, ó. Ó, é só nunca deixar o pente encher, ó. É só ficar sempre em mente de cancelar o carregamento, ó. 40, ó. Olha a velocidade de recarga aqui, ó. 40 que é o máximo. Olha isso, ó. Recarregar uma, ó. Pronto, 7, ó. Continua. As únicas duas coisas que fazem você perder esse bônus é se você fizer isso aqui, ó. Recarregar no máximo. Ou quando você sai do combate. Quando você sai do combate, você tá num cenário da missão. Finalizou aquele cenário da missão, saiu do combate, ele zera. A contagem zero. Então, é se você recarregar tudo, ou se a contagem. É se você recarregar tudo, ou se você sair do combate, a contagem zero. Mas enquanto você tá no combate, dando tiro, dando tiro, dando tiro, vai só acumulando e é só não deixar encher.
Só não deixar recarregar no máximo, porque ele sempre vai ter essa velocidade de recarga aí a mais aí. Vai só aumentando a velocidade de recarga. Então tá aí esse talentozinho aí do mãos rápidas numa 12. Mãos rápidas na espaço. E eu já expliquei, né, sobre as sessões, quando ou não usar. 1 milhão de dano, 15 de arma, 9 de proteção e 8 de chance. Mãos rápidas, e a modificação dela tá de velocidade de recarga. Modificação de velocidade de recarga, porque como eu já disse, o ponto fraco dela é a recarga. Então tá aí. Segunda arma é uma AC-12. Eu chamo ela de AC-12, mas é ACS-12. Mas eu geralmente chamo ela, quem jogou um sabe, é a para tudo, tá? E ela é muito mortal de perto. Como vocês viram lá, eu estraçalhei um monte de NPC de uma vez, de perto. E quando tem só um NPC, não importa se for tanque, não importa se for cachorro, não importa se for qualquer inimigo. Você mete o escudo e vai pra cima, que ela finaliza o cara. Se não com um pente, mas com dois pentes. E o cara não vai ter dano suficiente para estourar o teu escudo, porque ele tá pelo menos tier 3. Por causa dos três atributos de proteção central que eu tenho ali. Então, é certeza, velho, que se você rushar, se você tiver só você e o cara, e um cara, você rushar pra cima dele com a para tudo e o escudo, ele vai morrer. Como vocês viram lá. Para tudo. 300k de dano. 12 de arma. 7 de proteção. E aqui veio cadência. Preferi que viesse chance. Ou crítico. Ou dano alvo exposto. Mas. Fazer o que, né? Ela é meio ruimzinha de cair. Talento nela que eu coloquei foi otimismo. Quanto menos munição no pente, mais dano eu dou. Ó, a cada 10% de munição ausente, aumenta 3% de arma. Como ela tem 20 munições, ela tem bastante munição. Então eu coloquei esse talento nela aqui. Então bora aqui agora pro equipamento. Primeira peça, máscara. Por que eu tô usando essa máscara? Porque sempre, sempre, sempre eu vou estar com 25% de dano crítico a mais. Além de dar esses 25% de dano crítico por grupo, né? Que é o principal bônus dela, que é dar o dano pro grupo. Porque eu sempre vou estar a 15 metros ou menos do inimigo, porque eu tô de 12, então eu tô sempre em cima dos caras. Então sempre eu vou estar com esses 25% de dano crítico. Ela veio com 15 de arma. Migalhas aqui para ficar no full, eu nem me importo mais de fazer outra. E 11,4 na modificação de dano crítico. Tá aí, ó, máscara do Coyote. Hoje dá pra craftar, eu posso ficar craftando até vir uma boa, uma full no caso, mas velho, 1% só pra ficar no full, eu nem vou gastar peça exótica com isso não. Primeira peça da Tuff, dano de escopeta, 10%. Proteção balística, atributo central, né, da Tuff. Ela veio com manuseio, eu preferi que fosse crítico, claro. E eu coloquei o 6% de chance. E uma modificação aqui, ó. Mod de 11,5 de dano crítico. Ele tem o inquebrável perfeito. Quando sua proteção se esgota, 100% da sua proteção é regenerada instantaneamente, a cada 55 segundos. Vocês viram lá, teve um ou foi dois momentos que estouraram minha proteção. E a proteção recuperou rapidão. Rapidão não, instantâneo. Então tá aí o inquebrável perfeito. Primeira peça da Tuff. Coldre, Sesc Víbora, 10% de chance, 15 de arma, 10% de chance da peça, tá, do bônus, 15% de arma, 11,4 de crítico e 6 de chance. Veio praticamente no talo esse Coldre aqui. Ele tá em, de 12 builds que eu tenho, ele tá em 10, esse Coldre aqui. Ele tá muito top. Porque todos sabem, se não todos sabem, mas a Sesc, ela tem atributo, ela tem modificação defensiva.
Então não compensa você usar o CSC Vibra colete, máscara nem mochila, porque ela tem atributo, ela tem modificação defensiva. Então só compensa usar no coldre, joelheira ou luva, um dos três. E o meu veio o coldre, então tá perfeito aqui. Joelheira da Tuff, segunda peça, proteção total, perfeito, porque eu tô com 12, tô rushando, preciso de proteção para chegar perto dos caras. 154, 144 de balística, 12 de crítico e 3,6% de chance. O que dá para melhorar aqui é eu pegar uma outra joelheira com uma chance melhor para aumentar um pouco mais o chance. Mas vocês vão ver como a minha chance lá no atributo tá altíssimo, além do crítico também. Isso numa build de 12 com 3 peças defensivas. Vocês vão ver lá. Segunda peça, né? Proteção total. Tá aí. Joelheiro da Tuff. Luva. Luva do grupo Sombra. Eu tava usando aqui a luva da Petrov. Por que eu não estou usando mais? Porque eu também não estou usando mais a máscara e o coldre do sistema de corrupção. O que é que eu estava fazendo aqui? Eu estava usando uma Spaz 12 com Perseverança, que me dá 10% se eu matar os caras, 10% de regeneração de proteção. Se eu matar o cara com tiro nos pe do pescoço para baixo, se ele morresse com headshot, se eu não me engano, de 10 é 15 ou é 20%. Eu estava usando aqui máscara e coldre do sistema de corrupção para me dar 15% de proteção ao matar. E a luva da Petrov, já que a build não estava baseada em crítico. Só que eu estava demorando muito para matar. E o que eu foco aqui? É você matar o cara que eu estou atirando, o cara que eu estou mirando. Eu não quero que ele estoure minha proteção sem eu ter matado ele antes. Eu quero que a minha proteção estoure quando eu for pego desprevenido ou quando eu tomar tiro de algum outro lugar. Aí sim. Mas a minha proteção estourar no cara que eu tô atirando que tá na minha frente, aí não compensa. Então, não tava compensando eu usar proteção ao matar, muita proteção ao matar, porque eu tava com pouco dano e não tava matando os caras. Eu tava estourando meu inquebrável e não tava conseguindo matar os caras. E aí eu usava a proteção ao matar com minha proteção cheia. E aí não compensava. Então, por isso que eu tirei a proteção ao matar e coloquei dano de arma e dano crítico. Chance e dano crítico, né? Então, e aqui na luva eu estava usando a Petrov e agora estou usando o grupo Sombra porque eu mudei para crítico a build. 15% de crítico, primeira peça da grupo Sombra. 11 de arma, 4,4 de chance e 12 de crítico. Essa é a luva do grupo Sombra. Mochila. Mochila eu estou usando Tuff, terceira peça. Mais proteção a matar. No caso aqui eu tenho 20% de proteção a matar, 10 do artilheiro e 10 da peça da Tuff. Atributo central, proteção balística, né? E porque já é padrão da Tuff, ela vem com proteção balística. Ela veio com proteção nociva. Claro que eu preferia que fosse dano crítico. E eu coloquei a chance. Coloquei 6% de chance e uma modificação de 5,4% de chance. Então, ó, se eu conseguir uma mochila melhor e um colete melhor, eu vou ganhar 24% de dano crítico. Porque, ó, no colete eu não tenho crítico e nem no atributo, no caso. E nem na mochila eu não tenho atributo crítico. Então, eu tô na caça aí desse colete e dessa mochila melhor para poder aumentar mais esses 24% de dano crítico aí. Tá aí, ó. E o talento do oportunista, que é perfeito para essa build, porque ela funciona com 12, né, escopeta ou rifle de precisão. E eu dou 10% de dano a mais em cima do inimigo que eu atinjo e o grupo dá 10% de dano a mais em cima daquele inimigo que eu atinjo também. Então, vocês viram lá a marcação do oportunista toda vida que eu acerto o cara. Aquele inimigo que está acertado pela marcação do oportunista, todo mundo vai dar 10% de dano em cima a mais dele. Não só eu, mas os meus aliados. E isso não só me ajuda, como também ajuda os aliados. Então é perfeito esse talento aqui. Então eu estou com dois talentos para ajudar o grupo. Para ajudar o grupo e me ajudar. A máscara, que dá 25% de dano crítico para mim e para o grupo.
E a mochila que dá 10% de dano no alvo que eu atinjo pra mim e pro grupo. Então, além, ó, de eu não tô só pensando em mim. E é isso que eu também recomendo que vocês façam. Não façam uma build pensando só em vocês, no dano que vocês vão dar. Ah, eu tô com quase 200% de dano crítico. Velho, você às vezes compensa mais. No caso, se você estivesse fazendo uma missão com seu amigo, você vai ser muito mais útil e mortal você usar uma peça ou um talento que dê dano pra você e pro seu amigo do que só pra você. Porque você dando um dano é bom. Agora, se os dois derem um dano, é muito melhor ainda. Quem que disse não é melhor dois dar o dano bom do que só um dar o dano bom? Então é melhor os dois darem o dano bom. Então sempre tenham nas suas builds uma peça ou um talento que dê dano pro grupo, ou que dê um talento que ajude o grupo. Então, praticamente todas as minhas builds eu tenho um talento ou uma peça que ajude o grupo. Quando eu jogo em grupo, eu sempre vou com uma build que tenha alguma coisa que ajude o grupo. Então é o que eu recomendo. Se você tá com a máscara, perfeito. A máscara é ela. É top essa máscara. Ela sempre vai te dar um desses três atributos aqui, ó. Ou 25% de dano crítico, ou 10 e 10 de crítica e chance, ou 25% dos dois de chance e crítico se você tiver de sniper ou de rifle, acertando os caras de longe. Então, o mais recomendável é você sempre usar a máscara, porque a máscara dá um bônus pra você e pro grupo. E aqui eu tô usando o oportunista, tá? Que é perfeito. Bora pros atributos. Atributos. 56,5 de chance. Como eu já disse, quando eu conseguir uma joelheira e uma luvazinha melhor, eu vou bater os 60. E olha o dano crítico, 109 de dano crítico. 110 praticamente de dano crítico, 110. Agora 110 mais aqueles 24% que eu não tenho ainda no colete e na mochila. Imagine o dano que vai ficar essa 12 aqui, o dano que ela vai dar. Então 110 de dano crítico aqui, ó. Se eu conseguir aquelas outras, mais 24. Então tá aí, galera. Essa é a minha build de 12. Vou postar pra vocês. Você que não é inscrito, se inscreva. Não deixe de deixar o gostei pra ajudar aí bastante. E eu trazer mais conteúdo, mais builds, mais lives de não só de The Division, mas de outros jogos também. Então é isso aí, galera. Pra quem gostou, não esqueça. Vou ficando por aqui. Obrigadão, valeu! We are the division.